gente, eu tô descabelada. Hoje é dia de plantão no centro obstétrico. Já teve parto, já teve bastante coisa. Agora eu vim buscar umas castanhas pra comer rapidão. Depois a gente conversa mais, que tem umas coisinhas pra fazer lá no centro, lá embaixo. Olá! Bom, não trouxe almoço hoje, então tô indo almoçar em casa. Tá assim, não tá muito agitado, mas também não está ocioso o plantão. É, mas eu acho que a tarde vai ficar bem, bem tranquilinho, porque a gente já tava esvaziando o quadro de gestantes pra neném pra nascer. A não ser que cheguem novas, porque tava bem já ficando mais de boas. Meu colega de plantão ficou para eu poder ir almoçar e depois a gente vai trocar. E hoje eu fico aqui até as 7 da noite. Realmente só almocei e já tô voltando. Aí só para compartilhar com vocês que eu tô feliz porque hoje tinha farofa no almoço. Gente, eu amo farofa. Eu amo farofa. Tava maravilhoso. Sério. E vamos voltar. Trabalhar. Né, queridos? Ai, ai, vamos lá. Mais 7 horinhas e estamos liberados. Fala, meus queridos, tudo bem? Então, virei hoje só descabelada. Eu estou morta, morta, morta e cansada. E vim aqui comer. Tá bem corrido. E muita coisa não para de chegar distante. E é normal, né? E assim, ontem foram as minhas fotos de formatura. E isso foi outra coisa que foi um absurdo de cansativo. Então tá bem acumulado o cansaço. Comer e faltam mais 2 horas e 45 ainda de plantão. É, meus queridos, vai passar. Olá! Então, fim do plantão. Estou finalmente me encaminhando para minha casa. É, gente, foi muito corrido. Foi um absurdo de corrido. Eu quebrei um negócio lá do ali no um aparelho lá, gente, que vergonheira. Eu tropecei nos fios e aí quase que fui eu e o aparelho todo no chão. E sorte que quebrou só umas pecinhas de plástico, assim, que não... Que são importantes, mas não tanto, tipo, não cagou tudo, só um pouquinho.
Ai, gente, mas tipo, as pessoas foram bem legais, ficaram tipo, não, calma, isso acontece. Mas, gente, é sério, eu ia cair no meio dos pacientes, tipo, levar um tombaço. Eu saí me tropeçando inteira. E agora tá, no final do dia ficou muito calor, ficou quente mesmo com ar-condicionado. E eu tô muito cansada. E o pior, agora começou, ainda não tinham comentado nada sobre isso na minha faculdade, sobre a questão do cancelamento por causa do coronavírus. Mas agora começou a se falar, tá rolando algumas especulações, a gente não sabe como vai ficar. Isso gera uma ansiedade, porque a gente não pode simplesmente ter as aulas suspensas e não repor. A gente vai ter que repor depois. Então, a gente não sabe como vai ficar pro final do ano. E, cara, a gente fez as fotos pra formatura ontem. Então, já começa a rolar aquela ansiedade, aquela preocupação. Mas também tem que deixar as coisas acontecerem. É, se for pra ser cancelado, é porque é o melhor pra população e pra gente, tem que pensar sempre assim. E a gente não sabe o que vai acontecer, é aquela incerteza. E agora eu vou pra minha casa descansar, finalmente.